Vai, começa a fazer a barra. Devagarzinho, devagarzinho, assim, ó. Ó. Assim, ó. Vai. Agora o bigode. Isso. O outro lado. Vira o aparelho assim. Deu? Aqui, ó. O queixo. Faz a barbinha no queixo. O queixo aqui, ó. Olha, pai. Eu vou levar, pai. Eu vou levar até, pai. Tá. É? Tá. Agora lavar, né, pai? Lavar, né, pai?